Tá sofrendo com matemática para o Enem, não sabe nem por onde começar as questões? Então esse vídeo é para vocês. Eu sou o professor Renato Oliveira e junto com o professor Marcão, nós ajudamos a mudar a história da vida dos nossos alunos com o método MPP. E nesse vídeo eu vou trazer muitas dicas para vocês, mas antes eu gostaria que você se inscrevesse no nosso canal e ativasse as notificações, porque sempre que tiver um vídeo como esse, vocês vão receber as notificações e vão vir assistir. E o vídeo de hoje você vai aprender probabilidade, como aprender de uma forma rápida e simples. Você vai aprender o que você precisa para arrebentar lá na prova do Enem, na probabilidade, que é um assunto que vai cair, você tem certeza disso. Mas antes, eu gostaria de mostrar para vocês a transformação que eu falo, o sonho, como nós ajudamos a realizar os sonhos da vida dos nossos alunos. Olha só, caso do Ricardo. Queria agradecer aos professores Renato e Marcão. Fiz a prova da Câmara Municipal de Juiz de Fora, de 14 questões de RLM Matemática, acertei 11. Foi a matéria que mais fiz ponto. 27,50 consegui classificação, mas muito longe do ideal, pois fiz a escolha errada. Deixei RLM, Língua Portuguesa, para o final e me enrolei em Língua Portuguesa. Usei o método MPP na maioria das questões. E fala a verdade, nunca em concursos públicos fiz tanto ponto em RLM e matemática. Que maneiro. E olha, não sou um garoto, tenho 5,0. É um garoto de 5,0. É um garoto, sim, Ricardo. É um garoto de 5,0. A vida era muito longa, eu acredito muito nisso, tá? Estou desempregado, mas louco para conseguir um serviço para fazer o curso completo pelo site. Será um prazer, tá? Só um detalhe. Fiz uma questão pelo CVM, maravilha! Se você não viu, tem aqui no canal no YouTube. Muito obrigado, vocês são espetaculares. Um abraço, Ricardo Luiz. Gente, essa é a transformação que nós acreditamos que nós estamos promovendo na vida dos nossos alunos. Pessoas que achavam impossível aprender matemática e veem que é possível. Por isso, se você está no time MPP, sabe a nossa frase: o impossível é possível. Essa é a transformação que nós queremos. Você acha que é impossível aprender matemática? Com o método MPP é possível. Tá aí o caso do Ricardo. Simbora? Ó, aqui estão as redes sociais, a minha, meu Instagram, meu Facebook. Troca o like, sigo de volta. Aqui está o Instagram do Marcão e o Facebook. Vamos fazer o Marcão chegar a 10 mil seguidores, 10K. Então segue ele lá, tá legal? E vamos começar. Galera, o que é probabilidade? Sendo bem simples assim, bem direto, cara, que eu falei que você vai aprender de forma rápida e simples. Probabilidade é a chance de algo ocorrer. Deixa eu até aparecer aqui para vocês no cantinho. Galera, o que é probabilidade? É a chance de algo ocorrer. Ah, baixa o material que está aqui embaixo, tá? Aqui embaixo, na descrição, tem o link do material. Clica. Se você está no Facebook, em algum lugar tem. No YouTube fica aqui embaixo. Em algum lugar tem. Então, olha só. Galera, baixa esse material porque automaticamente você já entra na lista VIP do MPP e vai receber conteúdos exclusivos que só quem está na lista VIP recebe, é sério, gratuitamente isso. Então, baixa aí que só não estuda quem não quer. O método MPP é para todos, tá legal? Então, vamos lá. O que é a probabilidade, pessoal? É a chance de algo ocorrer. Ou seja, a probabilidade é a chance. Se você tiver com dúvida em probabilidade, substitui essa palavra probabilidade por chance, tudo bem? Você vai substituir a palavra probabilidade por chance, tá legal? Só substituir a probabilidade por chance. Então, chance de algo ocorrer. Galera, você pode ler nos livros que probabilidade é casos favoráveis, casos possíveis, essas coisas todas. No método MPP, nós vamos bem direto. Probabilidade é o que eu quero sobre o total. Para achar a probabilidade, é o que eu quero sobre o total. Por exemplo, se você vai lançar um dado, o dado é numerado de 1 a 6. Qual é a probabilidade de sair o número 2? Tá? Vou lançar um dado, numerado de 1 a 6. Qual é a probabilidade de sair o número 2? O que eu quero? Que saia o número 2. Então, eu tenho uma chance. Num total de 6. Está aí. O que eu quero? O número 2, uma chance. Num total de 6, porque o dado é numerado de 1 a 6. Então, a probabilidade é o que eu quero sobre o total. Show de bola? E o que você precisa também? Regra do OU, você soma. O OU remete à soma, tudo bem? O OU ele é muito ligado à união e você pode fazer por conjuntos. Mas, caso não tenha interseção, é só somar, tudo bem? Se tiver interseção, você tira ela.
Ok? E a regra do E é multiplicação. Isso tudo nós vamos ver em questões. Eu só estou te preparando, filho meu. Eu estou te preparando para quando a gente chegar, você não ter dúvida e acertar. Show de bola? Então, regra do O é a soma, regra do E é a multiplicação, coisa linda. Show? Vamos lá fazer, ó, na prática, no Enem, ó, questão do Enem 2007. Pois nessa questão faz tempo, mas é uma questão boa. Vamos lá. Primeiro passo do método MPP, nós chamamos de método dos 50. A primeira coisa que nós ensinamos na hora de resolver questões é o método dos 50. O que é o método dos 50? Só de ler o problema, você já resolve 50% dele. Por quê? Porque 50% do problema é você identificar o que ele quer. Então, sim, bora lá. Uma das principais causas da degradação de peixes frescos é a contaminação por bactérias. O gráfico apresenta resultados de um estudo acerca da temperatura de peixes frescos vendidos em cinco peixarias. O ideal, ó, o ideal é que esses peixes sejam vendidos com temperaturas entre 2 graus e 4 graus Celsius. Selecionando-se aleatoriamente uma das cinco peixarias pesquisadas, a probabilidade, opa, 50%. Então, o método de 50 aí, você sublinha e já identifica, tá? De ela vender peixes frescos na condição ideal é igual a. Então, vamos lá. Problema de probabilidade. E probabilidade é o quê? É o que eu quero sobre o total. Então, eu quero a probabilidade dela vender na condição ideal. O que eu quero? Condição ideal. Na condição ideal. Uma que esteja na condição ideal. Na condição ideal, galera, a condição ideal tem que estar entre 2 e 4 graus. Qual dessas está entre 2 e 4 graus? Só 5. Então, o que eu quero só tem uma chance num total de 5. Ok? Então, qual é a probabilidade? 1/5. Tá aí. Qual é o meu gabarito? Letra D. Marco V da vitória. E simbora. Caraca, Renata, era só isso? Só isso. Probabilidade é o que eu quero sobre o total. Matou. Não tem mais o que fazer. 1/5. Show de bola? Promete que não vai esquecer, eu tô pedindo muito. Não, né? Não vai esquecer. Então, bora. Ó, o número de frutos de uma determinada espécie de planta se distribui de acordo com as probabilidades apresentadas no quadro. Então, todas aqui, ó, já deu a probabilidade. A gente não vai ter que fazer o que eu quero sobre o total. Fique ligado nisso. Ele já deu, tá bom, tá? A probabilidade, opa, método dos 50, de que tal planta existam pelo menos dois frutos é igual a. Ai, meu Deus, gente, muita gente, mas muita mesmo, tem dificuldade quando aparece pelo menos. Pelo menos você pode sumir, pode substituir por no mínimo. E lembrar que o pelo menos é daquele número para cima, daquele número que ele falou para cima, até o último. Então, pelo menos é no mínimo, pode substituir. Ou seja, daquele número para cima. Quando ele fala aqui, ó, pelo menos dois frutos, pode ter o quê? Pode ter dois, três, quatro, cinco ou mais. Eu vou ter que pegar todos esses. Então, a probabilidade que eu quero é o quê, ó? De ter dois, ou, ó, apareceu ou. Lá no início eu te falei que ou a gente soma. Olha que legal. Ou. E ou, né? É ou, galera. Então é só você somar esses valores que terá a resposta. Olha que coisa linda, ó. 013, 003, 003 e 001. É só você somar. Então a resposta vai ser o quê? A probabilidade que ele quer. 0,13 mais 0,03. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Mais 0,03 mais 0,01. Tá lindo. Que maneiro, hein? 0,13 aqui dá 0,16, 0,19, 0,20. 0,20 é 20%, correto? Qual é a minha resposta? Letra E de Enem que eu vou passar e arrebentar 0,20, 20%. Show de bola, né? Então apareceu o ou. O ou ele fala ou ele te mostra. Quando ele fala pelo menos dois frutos, é dali para o último. Então é esse ou o outro, e aí você matou, era só somar. Show de bola? Beleza, então? Então simbora para o próximo e anote isso aí, tira o teu print. Simbora, vamos lá.
Ó, um protocolo, cara, probabilidade cai muito no Enem. Cai muito, mas muito mesmo, tá? Um protocolo tem como objetivo firmar acordos e discussões internacionais para conjuntamente estabelecer metas de redução de emissão de gases de efeito estufa na atmosfera. Até agora não tem nada de importante. O quadro mostra alguns dos países que assinaram o protocolo organizado de acordo com o continente ao qual pertence. Tá ali os países, tudo bem? Aí, em um dos acordos, eu vou deixar por enquanto só a questão, tá bom? Em um dos acordos firmados, ao final do ano, mas olha só, eu vou deixar só a questão, mas você baixa o material e acompanha, tá? Ao final do ano, dois dos países relacionados serão escolhidos aleatoriamente, um após o outro, para verificar se as metas de redução do protocolo estão sendo praticadas. Vão ser escolhidos, dois países, um após o outro, né? Igual o gafanhoto. A probabilidade, opa, probabilidade de o primeiro país escolhido pertencer à América do Norte e o segundo pertencer ao continente asiático é, ele quer a probabilidade. Então vamos lá. Ele pediu a probabilidade do primeiro ser da América do Norte, vou botar a N, tudo bem? E do segundo ser da Ásia, vou botar a S. Show de bola? Então, probabilidade é o quê? O que eu quero sobre o total. E quem apareceu aqui, meu anjo? Apareceu o E. E a gente já sabe que é a regra do E. Regra do E, você multiplica. Pode até botar errado assim para lembrar, tá? Lembrando que é E, né? Regra do E, você multiplica. Para lembrar que é para multiplicar. Show de bola? Então vamos lá. Primeiro, América do Norte. O que eu quero? Que seja um da América do Norte. Quantos eu tenho na América do Norte, galera? Três. Num total de 6 que ele poderia escolher. Vezes o segundo, galera. Tem que ser da Ásia. Quantos eu tenho na Ásia? 3, num total de 5. Por quê? Vai ser escolhido um após o outro. Se um da América do Norte já foi escolhido, o outro não vai poder ser escolhido. Tudo bem? Ele já diminui do total. Show de bola? 3 sextos vezes 3 quintos. Morreu. É só isso. Vou dividir em cima e embaixo por 3. 3 dividido por 3 dá 1, 6 por 3 dá 2, vezes 3 quintos. 1 vezes 3 é 3, 2 vezes 5 é 10. Então, quanto é que dá essa brincadeira? Fala para mim. 3 décimos. Qual é o meu gabarito? Letra C de churrascão da aprovação. Tá? Para a gente arrebentar aí. Show de bola? 3 décimos é a minha resposta. Maravilha? Simbora lá fazer a próxima. Vamos lá fazer a próxima questão. Agora eu vou voltar aqui, vou ficar aqui embaixo com vocês. Vamos lá. Deixa eu fazer minha divisória aqui para ficar legal, minha divisória. E lá vamos nós. No próximo final de semana, um grupo de alunos participará de uma aula de campo. Em dias chuvosos, aulas de campo não podem ser realizadas. Ó, dias chuvosos, aulas de campo não podem ser o quê, galera? Realizadas. Deixa isso daí. A ideia é que essa aula seja no sábado. Mas se estiver chovendo no sábado, não pode ser realizado, óbvio. A aula será adiada para o domingo. E se estiver no domingo, vai adiar, assim por diante. Tá legal? Não pode ter a dia chuvoso. Segundo a meteorologia, a probabilidade, olha só, a probabilidade, ele falou de probabilidade, de chover no sábado é de 30%, legal. E a de chover no domingo é 25%, ok? Aí ele pede a probabilidade de que a aula de campo ocorra no domingo. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Primeiro, você já sabe que a probabilidade, ele já deu a probabilidade. Então, simbora lá. Eu vou só separar a probabilidade de chover no sábado e no domingo, montando um esqueminha aqui. Sempre faça isso, tá? E vira e mexe aparece isso no Enem. Então, faça isso daqui. Ó, chover, né? Vou botar a probabilidade de chover e a de não chover. Ó, cá. Chover e a de não chover, tudo bem? Então vem comigo. A de chover no sábado, pessoal, a probabilidade de chover no sábado é 30%. E a de chover no domingo é 25%. Deixa eu apagar aqui. É 25%. Show de bola? 25%. Deixa eu fazer a divisória aqui para ficar legal. Tá? Divisória. Maravilha. Tudo bem? Chover no sábado é 30%. Galera, se a probabilidade de chover no sábado é 30, a de não chover é 70.
E se a probabilidade de chover no domingo é 25, a de não chover é 75. É o que sobra, tudo bem? Aí ele pede a probabilidade que a aula seja no domingo. Gente, se a aula vai ser no domingo, o que que acontece? Chove no sábado. Por quê? Se não tivesse chovido no sábado, ia ser no sábado. E não chove no domingo, porque se chover no domingo, vai adiar. Na real, a probabilidade que ele quer é essa. Meu Deus, Renato, que isso? É isso. É isso que ele quer. Ele quer a probabilidade de chover no sábado e não chover no domingo. É isso que ele quer. Maravilha? Então é isso. Show? Chover no sábado e não chover no domingo. E essa probabilidade, pessoal, ela é fácil de achar. A gente já sabe. E, né, a regra do E, multiplica, né? Então, ó, chove no sábado e não chove no domingo. Show de bola? Vamos lá. Ó, chover no sábado, o que eu quero? Não, o que eu quero não, já tem, né? Não é nada de que eu quero sobre o total, tá maluco? Já tem. Qual é a probabilidade de chover no sábado? Vem comigo. 30%. Vezes a de não chover no domingo é 75%. Nunca mais erre isso, hein? Por favor, pelo amor de Deus. Agora, pessoal, como é que você faz a multiplicação? Você pode botar 30 sobre 100, 75 sobre 100 e multiplicar. No método MPP a gente vai direto. Como é que é o macetinho aqui, o método MPP para resolver porcentagem de porcentagem e o resultado já vira em porcentagem? É muito simples, independente da quantidade. É o método do esquece o primeiro, tá legal? Método do esconde o primeiro, tá? Esconde o primeiro. O que é o método do esconde o primeiro? Para você achar porcentagem de porcentagem e o resultado já vira em porcentagem. Você vai ter porcentagem vezes porcentagem, dependente da quantidade, aqui são duas. Você vai fazer a conta normal, 30 vezes 75. 30 vezes 75 dá 2.250, tá? Porque 3 vezes 5, 15, 21, 22, bota 0, 2.250, tudo bem? Agora entra um método do esconde o primeiro. Você vai esconder o primeiro símbolo de porcentagem. Esconder aqui, vou até apagar, tá? Depois eu boto. Você vai esconder. Você sempre vai esconder, né? Vai tapar ali, vai esconder, vai esquecer o primeiro. E vai contar quantas bolinhas do percentual tem. Nesse caso, só tem duas. Então, essa quantidade de bolinhas, depois que tu esconde o primeiro, é a quantidade de casas que a vírgula volta para dar o resultado já em percentual. Como a vírgula está aqui, ué, Renato, esse número não tem vírgula. Todo número tem vírgula. Se você não está vendo, está do lado útil. Como a vírgula está aqui, você vai voltar duas. Ó. Uma, duas. Acabou o seu sofrimento. Então isso daí vai ser 22,5%. Essa é a resposta. 22,5%. Qual é o meu gabarito? Letra C. Sem sofrer, galera. C de sem sofrer. Brincadeira, lógico que eu estou brincando. Não é C de sem sofrer. Mas é assim, entenderam? É o método esconde o primeiro. Imagina se tivesse três, mesma coisa. Vou te dar um exemplo aqui, ó. Isso daqui vai ficar como bônus para você que chegou até aqui. Meus parabéns, porque se eu não me engano essa é a última questão. Sim, essa é a nossa última questão. Meus parabéns. Eu vou dar um bônus para você que é te ensinar o método esconde primeiro agora, tá? Então, você dá o seu print, copia, vou dar o bônus agora para você, tá bom? Olha o bônus. Aqui no nosso curso do Enem. Se você quiser fazer, por exemplo, 20% de 30%, né? De, sei lá, 40%. É só usar o método esconde primeiro. Por quê? O D, na real, é você multiplicar. Então, você vai fazer essa multiplicação. Você vai não multiplicar normal, tá? Olha aqui o método esconde primeiro. 2 vezes 3, 6. Vezes 4, 24. Pega aí esse bônus aqui na aula, tá? Bônus, para você não errar. Você precisa isso para o Enem. E não só para o Enem e outros concursos, tá? 24. E aí você bota 3 zeros. 1, 2, 3. Tudo bem? E é o método do esconde o primeiro. Você vai esconder o primeiro símbolo de porcentagem e vai focar em quantas bolinhas de percentual sobraram. Aqui tem duas. Aqui tem mais duas. Sobraram 4. Então eu tenho que voltar 4 casas. Vamos voltar 4 casas aqui de laranja. 1, 2, 3, 4. Quanto é que dá essa conta? 2,4%. Pode fazer aí
na calculadora, vai dar 2,4%. Esse é o nosso bônus aqui. É o método do esconde o primeiro. Deixa eu voltar. É o método do esconde o primeiro, de fazer porcentagem vezes porcentagem, não errar nunca mais. Show de bola? Esse é o método do esconde o primeiro. Então tá aí, beleza? Show? Então, mais um exemplo para você ver. Se fossem 4, 30% de 40% de, sei lá, 10% de, sei lá, 70%. Como é que você vai fazer? Vai fazer a conta normal, gente. 3 vezes 4, 12 vezes 1 dá 12. 12 vezes 7, 84. E aí você bota 1, 2, 3, 4, né? 4, né? 12 vezes 7, 84. 84. Agora você é o método do esconde o primeiro. Esconde o primeiro e conta quantas bolinhas sobraram. Vamos contar, ó. 2, mais 2, 4, mais 2, 6. Volta 6 casas ali. Vamos lá? Ó, daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quanto é que dá essa conta? Fala em porcentagem já. 0,84%. Nunca mais erre isso. Assim eu espero. Show de bola? Beleza? Então, método do quê, galera? Deixa eu voltar. Método do esconde o primeiro. Tudo bem? Para calcular a porcentagem. Galera, como você chegou aqui, eu te dei esse bônus aí para você não errar mais. Muito maneiro isso. E nós temos um curso para o Enem chegando aí. Nós temos um curso que vai te ajudar nessa caminhada. O nosso curso Matemática para Passar no Enem. Clica aqui e vê, eu vou te fazer um convite. Clica aqui embaixo e veja tudo que nós oferecemos no nosso curso para o Enem. Tá muito maneiro esse curso. Quem está lá está gostando e nós estamos sempre procurando melhorar para você. Show de bola, porque a nossa intenção é transformar o maior número de vidas possível com a matemática e esse é o nosso foco. Show de bola? Simbora lá, nossa mensagem, vem! A força de vontade. Opa, deixa eu apagar. A força de vontade deve ser mais forte que a habilidade. Galera, eu acredito muito que quem tem força de vontade vence a habilidade. Pô, mas eu não tenho habilidade com matemática. Tem força de vontade? Vence. Porque eu também, cara, eu sou muito força de vontade. Ah, mas você tem um dom. Cara, não adianta nada. Pode até ser que eu tenha um dom, seja que eu tenha um dom. Mas se eu não tivesse a força de vontade, a gana de aprender e hoje a gana de melhorar cada dia mais para transformar a história da sua vida e fazer o que nós chamamos no MP, na, fazer a nossa frase do método MPP acontecer, que frase é o impossível é possível, não adiantaria de nada, de nada. Então, a força de vontade é maior do que a habilidade mais forte. Então, siga, persista, todo mundo é capaz. E o método MPP tá aqui. Eu tenho certeza que o próximo caso de sucesso será o seu, beleza? Gente, tô ficando por aqui. Semana que vem estamos de volta. Fica ligado aí. Semana que vem nós teremos aulão de domingo a sábado, todo dia da semana. Então, a partir de agora, anota. Todo dia da semana tem aulão. Domingo, 8 horas. Segunda, 8 horas. Tá? Durante a semana, 8 horas. Domingo, 8 horas. Sexta, 3 horas. E sábado, 11 horas. Então, não perca, porque o MPP não para e nós vamos te aprovar. Valeu, galera. Um beijão. Muito obrigado a todos. Parabéns por ter chegado até aqui. E deixa no comentário aí, nos comentários aí, dois assuntos. Eu vou perguntar para vocês aí dois assuntos para a gente fazer na semana que vem. Tá legal? Dois assuntos. Sério mesmo. Dois assuntos para a gente fazer na semana que vem. Quais são os dois assuntos? Deixa eu escrever aqui para você. Os dois assuntos. Primeiro, geometria espacial, tá legal? Deixa nos comentários. Geometria espacial, você vai escolher. Geometria espacial ou progressão aritmética. Aritmética não, PG. Progressão geométrica. Deixa aí nos comentários pra gente. E aí, o mais votado, nós vamos fazer a aula. Tudo bem? Progressão geometria espacial ou progressão geométrica, o assunto da próxima aula. Então, deixe só anotado aí, eu estou esperando seus comentários. Valeu, gente, um beijo, até lá, e não esquece de comentar. Valeu, gente.